Se na tua vida fores atingido pelo mal, não lamente. Cure suas feridas com amor sem igual, viva plenamente. Que em tua jornada, paz e harmonia se façam presentes. Siga tua estrada, busque a alegria, viva plenamente. Pensamentos positivos e sonhos concretos guarde em tua mente. Viva o teu destino e faça o que é certo, viva plenamente. Para os que te amam, amigos, família, se faça presente. Com os que te estimam, siga nesta trilha, viva plenamente. Leia um bom livro, escreva um poema, plante uma semente. Seja sempre livre, esqueça os problemas, viva plenamente.